companheiro Cacá Servo de Deus. Um abraço a todos, meus irmãos aí do Brasil, especial para o meu irmão Chulezinho que está aí na frente, bem de ver a imagem dele, morrendo de saudade de vocês. E é com grande alegria que a gente está na última fase das nossas férias aí, Chulé. Na última parte das nossas férias agora, antes dessa nova fase da nossa vida, e a gente aproveitou para vir visitar os nossos amados aqui, o apóstolo, a bispa, são nossos queridos. Eu, particularmente, fazia um tempo já que não os via, estava morrendo de saudades. Só na mensagem por telefone a gente morre de saudades. Então, estou terminando, essa é a minha última semana de férias, me apresento no Real Madrid na próxima segunda-feira. E esse acredito que seja um grande testemunho para falar nesse momento dessa grande alegria, dessa grande transação, que está entre as três maiores transações do futebol mundial. Então, para nós é uma grande alegria tudo isso, é uma grande honra, porque eu há 6 anos atrás saí do São Paulo, fui vendido a 7 milhões de euros na época. Hoje, 6 anos depois, teve essa venda aí 10 vezes mais. Então, cheguei num lugar onde eu nunca imaginei que eu poderia estar chegando, a um valor que eu nunca imaginei que eu poderia ter chegado. Então, realmente, essa é a grande honra do Senhor para as nossas vidas. E é com grande alegria que eu falo sobre isso. E as pessoas me perguntam, né, nos lugares que eu vou, se realmente acredito valer todo esse dinheiro, valer tudo isso. E o que eu tenho falado é que eu não sei realmente se eu estou valendo tudo isso. Mas que Jesus pagou um preço por mim, pela vida dessa pessoa também, muito mais alto do que qualquer dinheiro, que foi o sangue dele precioso na cruz pelas nossas vidas. Então esse é o que eu tenho dito, mas é com grande honra que eu faço parte, né, hoje das três maiores transações do futebol mundial. E aí teve minha grande apresentação, não sei quantos de vocês puderam acompanhar e assistir, que foi precedida de uma conquista com a seleção brasileira, onde nós acabamos vencendo os Estados Unidos, não sei quantos são americanos aqui agora, na final. Uma super vitória, uma conquista assim, da seleção maravilhosa. Acabei sendo apresentado dessa forma, como campeão da Copa das Confederações com a seleção, como o melhor jogador da competição. Então essa é mais uma grande honra de Deus aí na minha vida, na vida da minha família, nas nossas vidas. E é uma conquista do povo apostólico. Todos vocês fazem parte. As orações, todos aqueles que dá um sustento pra gente aí com intercessão, com oração e tudo mais. Então, essa é uma grande alegria. E hoje é uma noite muito especial para mim também. Terminei o curso de presbíteros, fiz a minha prova com o apóstolo que eu não faço. E hoje eu vou ser ungido presbítero com grande alegria. Glória a Deus, uma grande bênção, porque ele passou pela prova que muitos bispos não passaram, né? Porque ele teve que pregar para mim, e eu garanto que ele pregou muito bem, foi aprovado, fez a prova completa, fez todos os cursos. Isso realmente é uma grande bênção, e nós louvamos a Deus. Nós louvamos a Deus porque hoje nós estamos falando sobre, vamos falar sobre José. E foi exatamente debaixo dessa palavra que Deus deu a grande bênção ao Cacá, e nós sabemos o que ele representa hoje para o futebol mundial, como Deus o tem levantado. Mas a coisa mais impressionante, mais importante, é exatamente aquilo que ele mantém, a sua essência como servo de Deus, como ungido do Senhor, como pai de família e como aquele que tem na sua camiseta, né? I belong to Jesus, porque ele vai dizer ao mundo sempre que é de Jesus. E isso, eu creio que é um grande diferencial para esse mundo que está corrompido dos seus valores. E para a honra e glória do Senhor, eu quero chamar a bispa, quero chamar também a pastora Carol, sua esposa, né, está lá com o Luquinha. Nós vamos ungi-lo, vamos colocar sobre a cabeça dele o óleo da unção, como presbítero, como aquele que tem realmente sido formado. E a palavra fala que o que aspira o episcopado, aquele que deseja o ministério excelente, coisa almeja.
E nada acontece por acaso. Quando nós honramos ao Senhor e quando nós temos a unção na nossa cabeça, esse nível de unção faz com que nós possamos vencer muralhas. Então, em nome de Jesus, eu gostaria de pedir ao Cacá que se ajoelhasse. Nós vamos colocar diante do Senhor neste momento tão santo. Gostaria que todos vocês estivessem orando. Glória a Deus, em nome de Jesus. Aleluia. Um presbítero é aquele que traz sobre si a responsabilidade de abençoar, de edificar, e aquele que verdadeiramente tem uma eleição, um chamado. O Senhor o separou no ventre da sua mãe, o Senhor dirigiu os seus caminhos, e nós colocamos diante do altar do Senhor a vida do nosso querido servo do Senhor. Aleluia. Deus Pai de amor, eu quero colocar o óleo da tua unção sobre a cabeça do teu filho. Um dia Samuel derramou sobre a cabeça de Davi o óleo da tua unção, e ali aquela unção invadiu e nunca mais o teu espírito se apartou dele. E nós sabemos, Pai, que aquele que tem o óleo da unção, a tua palavra fala que jamais irá lhe faltar. Por isso, meu Deus, nós queremos consagrá-lo. Queremos, Senhor Deus, diante daquilo que a formação do Espírito, daquilo que representa, Pai, ó Deus, o ungido teu, o ungido, Senhor Deus, que se levanta, o ungido, Senhor Deus, que tem a marca do Deus Todo-Poderoso, identificado com a autoridade espiritual que tu dás. Nós queremos, como igreja, Senhor Deus, ungi-lo agora. Queremos consagrá-lo no teu altar e diante do teu poder, Senhor, ó Deus, declarar no mundo espiritual, segundo a unção que há nas nossas vidas, segundo, Pai, ó Deus, a condição especial daquele que é ungido, daquele que vai no trono, daquele que tem um chamado sacerdotal. Eu derramo essa unção sobre a vida do teu filho, em nome de Jesus. Coloco sobre as suas mãos, coloco, Pai, ó Deus, o óleo desta unção, representando o teu Santo Espírito, o teu poder. Ligo aqui na terra com a tua igreja presente. Oh, e me cantarás. Está ligado nos céus, para que em tudo, Pai, nas suas atividades, no seu falar, na sua, Senhor, oh Deus, mobilização, seja verdadeiramente a manifestação desta unção. Nós ungimos, ligamos aqui na terra esta unção. Está ligada nos céus, ungido presbítero na casa do Senhor, para edificar, para construir e para ser instrumento do Deus vivo, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Aleluia. Pai, em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. É um momento muito, muito especial para todos nós, por aquilo que realmente nós sabemos o que significa.